Stadium, valendo o cinturão, e conto com todos vocês. Quero também agradecer meus patrocinadores, Gil Laser, Léo Tatu. Quero agradecer minha equipe e vamos lá, que essa guerra é nossa e essa luta também. Meu nome é Júlio Lobo, vou estar lutando no Porto Ares Stage pelo cinturão da MTI. Convido todos vocês a participar desse grande evento que eu vou estar lutando, vou ganhar esse cinturão. Quero agradecer a equipe Casolari Box, meus patrocinadores RL Sport e Inedite.